E aí, gente, beleza? Eu sou o Daniel Chermont, aqui é o curso de guitarra online. Tem uma musiquinha aqui bem bacana de um desenho, de um cartoon, que a minha filha gosta muito de assistir, que é Gravity Falls. E o tema de abertura, dura 40 segundos mais ou menos, é bem interessante para a gente notar algumas das coisas que a gente estuda, por exemplo, no curso de guitarra online. Que tem um módulo falando sobre tríades. E, aliás, vão ser vários módulos falando sobre tríade. E nisso é bem interessante de perceber que além das tríades, a gente consegue ver também isso no Caged, enfim, de diversas formas. Mas é interessante de observar que a sonoridade das melodias se encontram dentro dos próprios acordes, uma coisa que eu venho falando muito. Então ela começa, por exemplo, né, ela está em Ré menor, essa versão aqui, e ela começa com a tríade de Ré menor, depois a tríade de Fá e a tríade de Lá. Eu posso fazer isso em qualquer lugar do braço. Então ela começa a partir do Fá. Mas eu posso fazer aqui também. Ou aqui também, ó. E ela começa assim. Então, deixa eu rolar a música junto aqui e vou tentar tocar essa abertura que eu acho muito bacana. E aqui a gente pode observar algumas coisinhas interessantes, como por exemplo a tríade. Aqui, ó, se eu penso no Ré menor, ó, deixa eu desligar aqui essa distorção, vou colocar essa outra aqui, ó. Eu já tenho. Aí depois, ó, vai pro Fá aqui, ó. Aí o Fá. Aí depois um Lá maior aqui, ó. E aí a própria melodia é. Aqui, ó, as notas tudo muito próximas, é o que eu falo. Conhecer o braço é essencial, então tu tens que conhecer o braço. Esse é o meu jargão, né? Todo mundo já sabe, porque é o que resolve a parada. E isso tu aprende no curso de guitarra online. Bom, esse é mais um vídeo aqui do curso de guitarra online. Qualquer dúvida, na descrição tem todos os meios de contato: meu e-mail, WhatsApp, fanpage no Facebook, Instagram, Twitter e o site do curso de guitarra online, que lá também tem um chat que tu pode conversar diretamente comigo. Beleza? Ou deixar tua mensagem que aí eu respondo depois. Beleza? Então, um abraço e até o próximo vídeo.